I'll never tell you this. You're not supposed to know where your daughter is. There are ways of life you never understood. It's right here, downtown Hollywood. It's afternoon, the sunset full of art. I got a stolen moment, trying hard to write a kind of Christmas card. Mama, dear, all the love you gave. I guess there's really nothing, nothing much to say. I see this place is as sturdy as I feel myself. There are stones of riches at the Roosevelt. That evening prayer, those memories. My little bedroom, mama on my knees. That's where I'm at, down in Los Angeles. And I am burning out again. And I'll rise above the shame. Tonight there is fever in my veins, yeah. To be. You were my age once, mama, 23. I can still hear some of the songs you used to play from that summer of love in 68. Seems it's turned into a winter of hate. Programa Raul Gil, como vai? Tudo bem? Tudo bem, meu. Deixa eu falar com ele, deixa eu falar. Usted não habla castellano. What can I say? Tá certo. Laura, vem cá me salvar, Laura. Pode levar isso. Ô, Laura, pega o microfone aqui, por favor, que nós vamos fazer umas perguntinhas. Nós estamos aqui com a TV norueguesa, é isso, de Noruega, filmando aí. É. Gravando. Ele mora na Inglaterra. Em Londres. Londres. Agora faz tempo que ele saiu do AHA? Bom, ele não saiu do AHA ainda. Ele estava fazendo a carreira dele paralela ao AHA. Mas e os meninos não ficam com ciúme, não? Don't they get jealous that you're doing your solo career? The others? Yeah. I have no idea. Ele não sabe. Casado? Casado. You married, right? not to them. Yeah. Não com eles, com a mulher dele. Agora outra perguntinha. Ele mora na Inglaterra? Mora, em Londres. E qual é o time que ele torce? É o time que foi o Juninho pra lá, não? He wants to know if you have any soccer, football team that you prefer in England. I don't have time to pay attention to ele football. Ele não tem tempo para assistir futebol. But there are a lot of Norwegian players in England today, professionally. Tem muitos noruegueses profissionais jogando na Inglaterra. So I should pay attention. Então ele deveria prestar um pouquinho mais de atenção ao futebol
norueguês na Inglaterra. Não, porque o Juninho chegou na Inglaterra agora e foi um arraso, foi uma festa, foi uma das maiores festas que um jogador de futebol poderia receber, a não ser depois de Pelé, não é? Então eu pensei que ele estava por dentro desse, não está não. He's asking me about Juninho. He's a Brazilian soccer player that went to London, and he thought that you might heard about him. I have not been able to pay attention lately. What, but Brazil in general. Yeah, he's a Brazilian. In Norway. In England. In no, England. But Brazil as a country for soccer is famous. It's the best country in the world. In a word, yeah. In Norwegian minds. Na cabeça dos noruegueses, o futebol brasileiro é o maior futebol do mundo, mas o Juninho ele não tinha ouvido falar ainda na Inglaterra. And that is the truth. Bom, isso ele tem razão, né? Ele tem razão. That this you is, are right. This is the truth. Yeah, we know. É que é verdade isso. You know. Eu queria agora que lembrasse um dos maiores sucessos do A-ha. And he would like you to play a music from A-ha. From A-ha. I don't. Well, I would. I need the other two then. Ele precisa dos outros dois para tocar uma música. Ah, mas só sofrenjar de levezinho, só. Qual é que é? Just a little. La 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 la. La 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 la. Só um pouquinho, só um pouquinho. Which song? Which song? Whatever you want. Uh-huh. It's like. Vou lembrar o público. The one you played for me at the studio, at the radio station. I need the guitar then. Okay, so shall we go and pick up your guitar? Yeah, have you got a microphone for the guitar? Você tem microfone pro violão dele? Ele pode pegar o violão e tocar? Tem microfone pro violão, claro. É só baixar aí pro microfone. Eu seguro o violão. Você toca? Eles que toca, lá toca aí, vamos ver. Take me, that's what you want. Take me. I'll be gone to the day of dream. Thank you. Caçador.